al profesor Jorge Leite Jr., que también es de Brasil. profesor Jorge está por allí. Bueno, el, mientras el profesor eh, Jorge aparece en, en la cámara, vamos a presentarlo. Bueno, el profesor Jorge eh, Leite Jr. es profesor de cuerpo y teoría queer en la Universidad Federal de San Carlos de Brasil. Eh, él es actualmente profesor asociado en el Departamento de Sociología de dicha universidad. Posee investigaciones sobre pornografía, entretenimiento y corporalidades no normativas. Tiene experiencia en las áreas de sociología y antropología, actuando principalmente en temas de sexualidad, género, cuerpo, comunicación y arte. Es para nosotros en el CELEI un privilegio que el profesor Jorge hoy día nos acompañe. Profesor Jorge, bienvenido. O espaço é es todo seu. O microfone apagado, professor. Agora okay. sim. Sí, Nós escutamos perfeitamente, querido Jorge. Okay. É, obrigado, Aldo, pelo convite. Obrigado à organização toda do evento. Cumprimento as colegas e colegas da mesa, professor Nilson também de São Paulo que acabou de falar do Brasil, né, de São Carlos. É, cumprimento público que está assistindo e vai assistir, e quero parabenizar ao Centro de Estudos Latino-Americanos de Educação Inclusiva, ao Celei, pela importante iniciativa. Em primeiro lugar, eu peço perdão por falar em português. E principalmente, eu peço perdão pelo Brasil ter se tornado uma ameaça política, ambiental e sanitária para todo o planeta. O Brasil não é só isso. Não é só esse negacionismo genocida, mas, infelizmente, o Brasil também é isso. Em segundo lugar, eu quero dizer que, para mim, e acredito que para muita gente que me ouve, gera um profundo mal-estar pensar que, no início da terceira década do século XXI, temos que defender a democracia, o republicanismo e a ciência contra o terraplanismo, os movimentos anti-vacinação, mesmo com a pandemia de Covid-19 a negação do holocausto, a negação do aquecimento global, afirmações de que o nazismo era de esquerda, o fundamentalismo religioso com as suas acusações de bruxaria e satanismo e a ascensão do neofascismo. Essas investidas do obscurantismo político e religioso e do anti-intelectualismo não são uma forma de crítica pós-estruturalista, pós-colonial ou queer, que visam apontar e alterar os limites epistemológicos e os pressupostos essencialistas, muitas vezes racistas, misóginos, LGBTQIA, fóbicos, classistas e capacitistas. Encontrados ainda em algumas linhas e vertentes científicas. As críticas pós-estruturalista, pós-decolonial e queer visam ampliar a liberdade de existência e o reconhecimento de vidas ainda hoje consideradas abjetas e descartáveis. As investidas do obscurantismo anti-ciência visam destruir essas liberdades. Tão duramente conquistadas. A única maneira de combater movimentos anti-ciência é com mais ciência. E ciência é indissociável de educação. Não existe produção de ciência sem formação educacional. Por isso, é sempre importante lembrar que a lógica queer não visa reforçar movimentos obscurantistas e anti-ciência. O queer tem uma clara proposta progressista e de afirmação de liberdade sexual, de gênero e corporal, entre outras, e consequentemente a afirmação de direitos sexuais e reprodutivos, mesmo e principalmente quando critica e questiona o Estado e as instituições sociais. Não podemos então nunca confundir a crítica queer com a defesa do obscurantismo, do punitivismo e as suas consequências reacionárias. Essa onda anti-intelectualista não é uma manifestação espontânea de uma pressuposta ignorância das massas, mas tem mas algo muito bem orquestrado. Com o objetivo de desviar a atenção pública em seus contextos locais, deslegitimar narrativas democráticas e progressistas e criar monstros. Monstro no sentido ocidental do termo, um inimigo que deve ser exterminado. Não é por acaso que o ataque anti-intelectual venha como uma reação. Depois de algumas décadas em que em grande parte do planeta, grupos historicamente estigmatizados e subalternizados ampliaram sua participação social, conquistaram direitos há muito negados e concretamente possuem poder para influenciar nos caminhos de suas nações e /ou territórios. Dentro desse jogo político, a educação é uma peça fundamental, ressaltando que não existe uma escola e uma educação universal ou descontextualizada das realidades históricas e sociais de cada localidade. A mesma coisa é válida para a noção de monstro, que tratarei a seguir. O título dessa fala minha é A Educação Monstruosa. O objetivo é pensar com vocês os monstros, monstras e monstres e sua relação com o queer e com a pedagogia. Conforme vários pesquisadores, como Claude Kapler, Jeffrey Cohen e José Gil, o termo monstro não tem uma origem muito clara. Ele é um termo ocidental que vem do latim e pode significar mostrar, apresentar, revelar, advertir ou mesmo ensinar um comportamento. É um termo e um conceito colonial e colonizador. Por isso eu vou usá-lo aqui sob rasura, conforme os termos de Stuart Hall. E, conforme também a crítica queer, quero então ressignificá-lo para afirmar e politizar a sua abjeção. O importante é que monstro é aquele que mostra. Mostra no corpo, na mente, nas atitudes ou práticas, mostra sempre algo incomum, estranho, queer, extraordinário. Conforme a lógica religiosa, por exemplo, o monstro pode mostrar uma revelação divina. Conforme a lógica naturalista, Pode mostrar as possibilidades e variabilidades da natureza. Ou, em uma lógica humanista, ele pode mostrar aquilo que o ser humano pode vir a ser. O monstro é sempre a manifestação de algo fora da ordem esperada. Conforme essa última possibilidade de leitura, Aquilo que o ser humano pode vir a ser, eu gostaria de citar rapidamente aqui Nietzsche, em seu aforismo 146, no livro Além do Bem e do Mal, escrito em 1886. É, nesse aforismo, Nietzsche diz, vou citá-lo, quem combate monstruosidades deve cuidar para que não se torne um monstro. E se você olhar longamente para o abismo, o abismo também olha para dentro de você. Esse cuidado que Nietzsche fala evoca uma característica específica do monstro no Ocidente: a sua periculosidade. O monstro ocidental é visto e pensado como um inimigo maligno a ser destruído. Essa malignidade e o seu caráter perigoso foram historicamente construídos a partir da Baixa Idade Média na Europa medieval. É a religião cristã. Que vai fazer a associação do monstro com o diabo na sua mitologia. E, consequentemente, a relação entre o monstro e a malignidade. Repito, justamente por causa da associação entre a figura monstruosa e a figura demoníaca da mitologia cristã. No ocidente. Anteriormente a esse período, a, a partir da Baixa Idade Média, é, na Antiguidade, por exemplo, os monstros não eram essencialmente malignos. Eles poderiam ser benignos, pois a característica principal da monstruosidade era o seu corpo, a sua alteridade física, não o seu caráter. A figura do monstro questiona o conceito e os limites do humano. O monstro é o oposto constitutivo do humano. Quero, nessa fala, recuperar o caráter menos cristão e, consequentemente, menos demoníaco do monstro. Vou falar então do monstro como aquele que não se enquadra nas normas. Sejam essas normas pensadas como naturais, morais, estéticas ou corporais, ou seja, um monstro como aquele que não é visto como normal e que, por isso, é visto comumente como uma ameaça. Assim, o estranhamento causado pela monstruosidade. Explicita a impossibilidade das regras universais e a fragilidade das tentativas extremas de normalização, seja a normalização de uma pressuposta natureza, seja de um pressuposto ser humano. O monstro evoca a singularidade, mesmo quando, na antiguidade ocidental, se pensava em termos de povos ou raças monstruosas. Mas essa singularidade não deve ser compreendida como celebração do individualismo neoliberal ou como uma forma de estabilidade identitária, mas como uma especificidade que impede a sua generalização. E dificulta a própria lógica generalizante. Assim, a monstruosidade não se encaixa no discurso da fixidez ontológica ou da identidade. E a própria monstruosidade, assim como o gênero, para Butler, pode ser pensada como um efeito, não como uma essência. Ou seja,. A monstruosidade revela o caráter contingente e arbitrário das normalidades e da própria humanidade. E denuncia que são sempre relações de poder que instituem e mantêm a ficção normalizadora. Se queer é a politização de um termo que significa estranho, esquisito, e que também é usado como xingamento e ofensa, podemos afirmar que o monstro segue a mesma lógica, a politização da abjeção corporal, psíquica, sexual. Os monstros, em sua infinita pluralidade e variedade, são intrinsecamente pedagógicos eles tanto mostram novas possibilidades quanto questionam a ordem existente. Ora, a, institui a instituição escolar é cheia de monstros. Sejam alunas, alunos, alunes, mas também o corpo docente, administrativo, os funcionários e funcionárias. A questão é que como é típico do ocidente moderno, tais monstros e suas monstruosidades são vistos com receio e medo. E como a escola, lembrando das suas configurações locais e específicas, mas como a escola tradicionalmente lida com isso? Ela não apaga as diferenças, isso é impossível ela transforma as diferenças em desigualdades, como mostra o texto da socióloga Berenice Bento, um texto intitulado É na escola que se aprende que a diferença faz diferença. Sobre os temas de sexualidade e gênero, é possível dizer que no Brasil, por exemplo, a escola Tradicionalmente educava sim para questões de sexualidade e gênero. Ela sempre educou em relação a essas questões. Só que a escola educava para a desigualdade de gênero e para a intolerância para com a diferença no campo da sexualidade. A luta hoje é para que as escolas eduquem para a igualdade e equidade de gênero e o respeito às diferenças. Por isso, é importante lembrar que a não educação formal em temáticas de direitos sexuais, como reconhecimento e proteção de diferenças, e igualdade e equidade de gênero. A não educação formal nesse sentido é também uma maneira de educar. Educar para a reprodução de desigualdades e naturalização das violências. Ou seja, na educação, como na política, o silêncio é eloquente e a omissão é um posicionamento ativo em si mesmo. Lembro aqui. Do texto de Paul Preciado, intitulado Quem Defende a Criança Queer? Discursos que visam defender as crianças são para quais crianças? Para todas? Ou para apenas as crianças, entre aspas, normais? Quem defende as crianças monstruosas, as crianças queer, das crianças normais? E defender de que exatamente? Defender da violência ou do contato com o diferente? Defender do sofrimento comumente causado pela família e pela própria escola? Ou defender das possibilidades concretas e cotidianas de desenvolver relações sociais seguras e respeitosas? Que evitariam justamente esse sofrimento. Ou seja, essa tal defesa das crianças é para evitar a violência e o sofrimento, ou para evitar o que impede a violência e o sofrimento dessas crianças. Por isso, é extremamente importante pensar no ambiente escolar. O bullying. Ser humilhado publicamente, ofendido e ridicularizado, que é o que o bullying faz, é também um processo pedagógico. O bullying não é uma situação excepcional ou um desvio. Ele segue a própria lógica tradicional escolar. E aqui eu gostaria de deixar uma questão já que estamos é, compartilhando aqui esse evento com tantas e tantos colegas é, sul-americanos e espanhóis né tantos colegas internacionais gostaria de deixar uma questão para discutirmos se for o caso. alguma vez existiu escola sem bullying, e se existiu, foi em qual modelo de escola? Desde o início do século XXI, o fenômeno mundial da escolarização, como um campo de batalha entre visões distintas e muitas vezes opostas de cidadania e direitos, batalhas, batalha que envolve tanto o conteúdo quanto a forma educacional. Revela o reconhecimento da escola como uma das principais arenas de formação do sujeito. E a renovação dos sistemas nacionais de educação, com suas histórias, culturas e embates específicos, comprova isso. A luta pela conquista de direitos e de visibilidade como reconhecimento nas últimas décadas, especialmente desde o final dos anos 90 do século 20, é um movimento transacional. E a reação contrária a esse movimento também é transacional. Assim, uma pedagogia queer e monstruosa. Deve desessencializar os essencialismos e desconstruir os construtivismos, questionando os binarismos, assim como o professor Nilson apresentou agora: os binarismos não apenas homo, hétero, homem, mulher, natureza, cultura, professor que ensina, aluno que aprende, mas também o binarismo humano. E não humano, ou seja, um monstro. Monstros são criados socialmente, assim como o humano. E nem o monstro, nem o humano são universais. Suas potencialidades, possibilidades e conflitos são sempre delimitados por relações de poder locais. E localizáveis. Daí a importância de se historicizar e localizar um monstro. Lembrando que a história é fundamental para a teoria queer. Não história como linearidade e continuidade, mas como ruptura, descontinuidade e mudança. Afinal, se algo tem um começo, Significa que ele também pode ter um fim. Nosso ódio ao monstro foi social e historicamente construído. Por isso, ele pode e deve ser desconstruído. Monstro, como eu afirmei antes, vem de mostrar. Mostrar que tanto a não-humanidade do monstro, como a humanidade do humano. São construções e reconstruções constantes e falhas. Nesse momento histórico atual, em que nosso humanismo se revela inacreditavelmente desumano, talvez seja a hora de, na educação, darmos lugar para os novos monstros, monstras e monstros. Pois os tais humanos, com letra maiúscula, nunca existiram. Mas em nome deles, a violência está sendo legitimada. Agora, mais do que nunca, precisamos de uma educação queer e monstruosa. Pois os cidadãos de bem, como se autoproclamam, por exemplo, no Brasil, os cidadãos de bem. Estão voltando ao poder com suas políticas e desejos neofascistas. Se eles, os tais cidadãos de bem, são os humanos, precisamos urgente dos monstros com suas libertárias promessas, conforme o instigante texto de Dona Harvey. Se a noção de humano está sendo usada novamente, para legitimar a violência, a discriminação e instaurar miséria, medo e morte em proporções genocidas, tanto locais quanto globais, falo especialmente do Brasil, mas não só do Brasil, então talvez esteja na hora de abandonarmos essa noção de humano para através de uma pedagogia queer podemos afirmar como faz a multiartista transudaca Suzy choque eu reivindico meu direito a ser um monstro muito obrigado